Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, Wender Silva. Hoje eu quero ler para você Salmo 137. Acompanhe essa leitura. Junto aos rios de Babilônia nos assentamos e choramos, lembrando-nos de Sião. Nos salgueiros que há no meio dela, penduramos as nossas harpas. Portanto, aquele que nos levaram cativos nos pediam uma canção, e os que nos destruíram que os alegrássemos, dizendo: cantai-nos um dos cânticos de Sião. Mas como entoaremos o cântico do Senhor em terras estranhas? É uma pequena história do povo judeu quando eles foram escravizados. Eles foram tirados de Jerusalém e levados para a Babilônia para ser escravos. E dentro da Babilônia, eles estavam sendo escravizados. Eles, como era músico, o povo judeu gostava de louvar a Deus com seus instrumentos. Eles pegaram os instrumentos e penduraram nos salgueiros ali onde eles trabalhavam e deixaram ali mofando, empoeirando. Mas aí os seus exatores, as pessoas que batiam neles, as pessoas que os levaram para ali, para morar no cativeiro, os soldados levaram eles ali, eles viram as harpas penduradas, os instrumentos musicais pendurados, então eles disseram para os judeus: canta para nós os cânticos de Sião, os cânticos de Jerusalém, o ritmo com que vocês cantavam lá. Aí eles disseram: mas como nós cantaremos os cânticos de Sião em terras estranhas? Não há como fazer isso aqui dentro da escravidão. Não há como fazer isso aqui dentro desse cativeiro. Então, o povo judeu ficou lamentando que não havia possibilidade de ter alegria dentro do cativeiro. Estavam presos, acorrentados, vigiados por capatazes ali dentro daquele cativeiro. Então, não há possibilidade. Como entoar o cântico de Sião em terras estranhas? E essa palavra hoje, ela não é diferente para você, meu amigo e minha amiga. Talvez você já esteve dentro de Sião, cantando alegremente: mas Wender, eu estou em São Paulo, no Brasil, ou na Europa, eu não estou em Sião. Mas naqueles dias os judeus estavam na sua cidade, Sião. Hoje é transmitido essa Sião para a presença de Deus, a igreja, a obra de Deus. Quantas vezes, amigo, você esteve na obra de Deus, dentro da Sião de Deus, você cantava alegremente, você era feliz, você regozijava, você não esperava, não via a hora de ir para a igreja, para você cantar aquele louvor maravilhoso, para você trazer aquela palavra maravilhosa no púlpito, lá na frente da igreja, para as pessoas verem o quanto Deus te usava, para as pessoas serem comovida pela palavra que Deus usava para você pregar. Quantas vezes você tem ensaiado lindos louvores e você chegou no grupo e você louvou, você cantou e Deus trabalhava, Deus movia. Mas aí aconteceu que o rei de Babilônia, o rei do mundo, aconteceu que Satanás, ele estava te olhando e ele mandou com que os soldados te trouxessem cativo para o mundo dos vícios. E o diabo fez com que os soldados trouxessem você para o mundo da doença, para o mundo das baladas, para o mundo das noitadas, e você entrou, você foi cativado, você não percebeu que você estava sendo acorrentado. E hoje você está dentro do cativeiro, preso. E muitas vezes algumas dessas pessoas já te pediu: conta-nos como é dentro da igreja. Conta-nos como é a obra de Deus. Quantas pessoas, meu amigo, quantas pessoas, minha amiga, já tem te dito: fala para nós como é a igreja. Fala para nós como é a Bíblia.
Bíblia. Conta para nós como é estar dentro da igreja, como é ler a Bíblia. Quantas pessoas já devem ter te feito esse tipo de perguntas? É a mesma coisa do que eu li aqui para você. Os oprimentes daquele povo, eles diziam: canta para nós um dos cânticos de Sião. E o povo dizia: mas como eu vou entoar o cântico de Sião em terras estranhas? E aí você também está respondendo a mesma coisa: como eu vou falar de Deus se eu estou no cativeiro? Como eu vou falar que Deus liberta se eu sou um oprimido do vício, do álcool? Se eu sou oprimido, acorrentado pelas drogas, pelo tabaco ou por tantas outras coisas? Como eu vou falar que Deus liberta se eu estou preso? E quantas vezes pessoas te disseram: conta para nós como é ler a Bíblia, como é traduzir a Bíblia? E você tem respondido para você mesmo: como eu irei introduzir a Bíblia se eu não a leio? Como eu irei falar da palavra de Deus se eu não a leio, se eu a pendurei no salgueiro? Como eu vou falar da Bíblia se eu a deixei presa dentro de uma gaveta no meu guarda-roupa? Como eu irei falar da Bíblia se eu a deixei empoeirando em cima de uma estante? Como eu posso falar da palavra de Deus aqui no mundo se eu a deixei trancada? Esse é o seu lema, meu amigo e minha amiga. Isso tem sido você hoje. Da mesma forma em que o povo judeu viveu no cativeiro, com os pés acorrentados, e ali trabalhando dia após dia, debaixo de chicotes, de sol a sol, assim está você, acorrentado pelo mundo, pelo álcool, pelos vícios. Assim está você, acorrentado pela depressão. Você está oprimido pela tristeza, pela angústia. Você não consegue mais falar de Deus, porque a palavra de Deus, ela está pendurada, a palavra de Deus está dentro da gaveta. Você não consegue mais cantar os louvores de Deus, porque o seu coração está tomado pela tristeza, e a tristeza te acorrentou, te oprimiu, te fechou. E hoje você disse: como eu irei entoar? Como eu irei cantar? Como eu irei fazer isso ou aquilo diante de Deus se o meu cativeiro que eu vivo hoje não permite eu ser feliz? Mas Deus, amigo, Ele estende as mãos para você. Deus, Ele estende as mãos para você agora. Se você quer voltar a cantar, a anunciar o reino de Deus, a explanar a Bíblia Sagrada, a fazer aquilo para qual você foi chamado na obra de Deus, as mãos dele está estendida agora para te salvar, para te libertar, para te trazer alegria, para te trazer a felicidade. As mãos de Deus, ela está agora, os braços de Deus está aberto para te abraçar novamente. Ele quer retornar você a Sião. Deus, Ele quer levar você para Sião de volta. Deus, Ele quer levar você para a obra dEle de volta, para você ter a alegria, para você ter a felicidade, para você falar da palavra dEle com objetividade, com ousadia, para você falar dessa palavra com audácia, com ousadia, e todos te ouvir. Aí quando ele te perguntar: fala-nos de Deus, você vai abrir a palavra e vai falar de Deus com ousadia, porque você é da pátria, porque você é da pátria de Deus, porque você é da Sião de Deus, porque você é da igreja de Deus. Aí você vai poder cantar louvores com ousadia, com autoridade, porque você está dentro do meio.
você está dentro do meio de Deus. Aí você terá autoridade para falar de Deus, amigo. Deus está com os braços abertos. Ele quer te tirar agora desse cativeiro. Não importa o tipo de cativeiro, não importa a corrente que te prende, a mão de Deus é maior do que qualquer cativeiro. A mão de Deus, ela é maior do que qualquer vício, do que qualquer situação. Basta você confiar, acreditar, e Deus, ele vai te tirar daí. Esta é a sua palavra de hoje. Eu te vejo amanhã.